Eu sou a Rafaela e hoje eu tô aqui pedindo pra vocês não colocarem fogo em tudo, no cerrado. Porque tem fazendeiros que colocam fogo no cerrado. E quando eles colocam fogo, eles esquecem que tem animais morando lá. Porque eles colocam fogo, aí logo na primeira chuva, a grama nasce mais. Vai logo, tio! Tá tudo pirando aqui. Vai! Mag, vem aqui alguém, ó. Não precisa mais não. Vai. Quando os fazendeiros colocam fogo no cerrado, quando a chuva cai, a primeira chuva logo, nasce grama mais rápido, né? Eu vou te salvar, Tatu, fica quieto, não pega no seu rabo agora. Quando a gente tava vindo pra fazenda, a gente viu que tinha um fogo, o fazendeiro tinha colocado fogo. Quieto, amor! Vou te matar! Para, menino, fala isso. Vem cá! Vai soltar o Tatu! Vai machucar o Murilo, rápido! Corre aqui! Corre! Vai machucar o Murilo, velho! Vai soltar! Muito, segurou ele, foi aqui embaixo, aqui, ó. Segura esse Tatu aqui. Quando a chuva cai na... Quando a primeira chuva cai na grama, a grama cresce mais rápido. Cresce mais rápido, né? Aí, quando a gente tava passando... Nossa, esse Tatu é muito trinqueiro. Quando a gente tava passando, subindo e vindo pra fazenda, a gente viu que o fazendeiro colocou fogo no cerrado, né? Aí quando a gente viu esse Tatu aí, tava passando exausto, né? A gente foi, pegou ele e trouxe pra fazenda. O Tatu tava muito tonto. Aí quando a gente viu, aí a gente desceu, pegou ele e trouxe pra fazenda. Quando ele não tava mais tonto, não tava mais assim, agora, como ele não está tonto, a gente vai devolver ele para a natureza e vai mostrar para vocês. Então deixa eu ir lá. E se inscreve no canal. Se é unha, eu preciso ver se é um. Segura assim, assim, amor. Onde é que eu tô com a mão? Porque senão ele tinha unha assim, ó. Aí. Ele é bonito, mami? É não? Como aí? Onde que a gente vai soltar ele? Lá, tem o colchetinho lá. Sim. Bora. Tá ali, ó, gente. Vem que sair. Vai. Entra aí, Liro. Vem de lá, Murilo. Passa aqui. Murilo, passa de lá. Tá pronto aí, ó. Pronto. Pronto, vai. Passa de lá. Passa de lá e solta de lá, que ele vai sair de filme de lá. Vai, Marcelo. Eu acho que filme de lá. Olha lá, ó, gente. Sai daqui, Tatu, vai! Deixa eu ver ele. Vai lá. Correu. Lá. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Clique no gostei. Dói. Sim. Você não pega o tatu direito, não. Você tem que pegar o tatu direito, que a unha é sua unha, senão seu dedo arranca fora. Se inscreve no canal, assina a notificação e tchau, tchau! Não coloque fogo no cerrado e pegue direito o tatu quando você for pegar. E também cuidado pra não arrancar a sua mão. E arrancou a minha também. Dá tchau, beijo. Tchau, tchau. Manda ele assim, fala assim, se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Pra ficar legal. Pra ficar legal.